Oi, gente, o vídeo de hoje é Angry Bird Epic. Essa série nova vai ser pro meu canal e vai ter muitas temporadas e muitos episódios, então pronto. Então, gravando... Aí, Red, então você vai ter que ganhar de mim pra pegar seus ovos. Ah, então você quer que eu batalhe com você? Então é hora que... Au! Olha o pescoço. Au! Pronto. Então, vamos pro... Ah, tá. Volto. De novo. Bom. Esse é muito fraco. Esse é fraco. Ai! Tá bom? Então, vai. Então, vamos lá. Um posco. 2 poscos. Então. Tem que abrir a janela. Vai. Então, agora, hangar! Ela me tira daqui agora. Por favor, me tira daqui agora. Ai! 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 Yahoo! Yippee! Agora deixa eu pegar minhas coisinhas aqui. Esse. Vamos lá. Aqui. Daia! Yaha! Yaha! Então, aqui. Então vamos lá. Isso aqui é o seu escudo. Espada aí. Chapéu. Obrigado, meu amigão. Ah, não, me abraça. Ah, só faltava me abraçar. Fim.